Thank you.
Boa tarde a todos. Primeiramente, eu quero agradecer à senhora Michelle Bolsonaro pelo convite de estar aqui com vocês. Enquanto comunidade surda, estamos muito orgulhosos e felizes de estarmos aqui ao lado do nosso futuro presidente. Eu já faço parte da luta em favor dessa comunidade há muitos anos. Mas pela primeira vez, os meus olhos contemplam um homem que pode fazer toda a diferença entre nós, um homem que se preocupa, que se importa conosco. Nós estamos aqui juntamente com ele para fazer a diferença. Em relação à esquerda ou direita, isso é uma opção da pessoa. Mas o que queremos é limpar toda a sujeira e corrupção do Brasil. Obrigada. Uma nação que apoia Bolsonaro. Um crescente amor. Um Brasil que ama e respeita. Quem tem Deus acima de todos, Bolsonaro.